conhecer. Alguém espia. Eu tô de olho em você. Tá tudo em cima. Ninguém falou de amor. Rolou um clima. Mas não me leve a mal. Se eu me apaixonar no final. Jogada pelo chão. Sexo, amor, traição. O sol caindo no Leblon. Não, não diga nada. Deixa esse filme rodar. Deixa essa estrela brilhar. Não quero nem saber. Eu sei que sempre vale a pena. Outra cena de cinema acontecer. Valeu, Zé. Ah. Ana! Procura esse táxi aí pra mim? Mas o que é isso? Mas que glamour! Meu Deus, tô bem. Linda! A noite promete, olha, hein, quem me dera, filha? Tô indo mais uma daquelas festas chatas do escritório do Miguel. Torce por mim, amiga. Arrasa, hein? Ai, que droga essa fechadura. Pode colocar aí, Zé. Licença, Ana. Qualquer lugar. Carlos! Pode bater, tá? Valeu. Sacanagem, amor. Falei pra você consertar a fechadura, né? Interrompi, tá meditando. Você tá tão oriental, amor. Pra decoração Feng Shui. Pra saúde e acupuntura. Pra meditar, yoga. Sabe o que tá faltando? O Kama Sutra. Amor! Outro dia eu vi uma posição incrível. A mulher vinha assim, sentava aqui, passava a perna aqui pela cara do sujeito. Não, peraí, não era assim, peraí. Perna assim, por cima do cara. Não, depois ela enfiava a perna por aqui. Peraí, tá atrapalhando. Chegava, tá atrapalhando. Assim. Peraí, Ana. Peraí. Então, realmente, que coisa louca que é o casamento. Você pode recusar um presente do meu tamanho? Ana, como é que você pode pensar tanto em sexo? Ah, fácil. Ficando 3 meses sem ver a cor. Fala a verdade, Carlos. Você não me acha mais bonita, né? Ana, claro que eu acho. Eu te adoro, Ana, mas... Então por que você não transa mais comigo? Ana, eu tô num momento difícil, Ana. Eu não tô conseguindo escrever e... eu nunca mais vou ter uma oportunidade igual a essa. Dá licença. Dona Ana, a senhora esqueceu lá embaixo. Obrigada, Zé. Graças a Deus. $1.500. Pensa bem, pensa bem. Peraí, peraí. Só um minutinho. Tudo bem. Obrigado, Dona Ana. Obrigada. O que foi? Tinha uma ideia. Uma ideia, amor? Olha na minha bunda. Vou escrever um capítulo inteiro sobre ela. Sobre a minha bunda? Isso é que é luxúria, hein? Incrível. Como é que pode uma pessoa escrever sobre sexo? Sobre luxúria? Logo sobre luxúria? Se não transa? Olha, pra escrever, a gente não precisa viver, não. Basta a imaginação. Ah, incrível. Isso, onde é que você vai? Ana! Onde é que você vai? Imagina. Você não é criativo? Vai imaginando. Ana! Não acredito que você apareceu vestida assim no meu escritório. André! Se a minha aparência te incomoda, então não vou. Ah!
André! Licença. Nós estamos fazendo papel de ridículo? Pai, grande novidade. Nós vamos pra casa e você veste uma coisa decente. O que é que sua vida é indecente? Isso é horrível, pô! É chique, é francês. Maravilhosa! Você não pode ir pra uma festa vestida assim de espanador? Espanador? Espanador é a mãe! É a mãe! Espanador é a mãe! Puxa saco de patrão! Puxa saco! Ô, madame, que isso? Pera aí, menos de 100? Eu já disse que eu não quero mais. Obrigada. Deus. Oh, ela é jogo duro, hein, doutor? Você nem imagina. Vem cá, por que você não me falou que tinha saído pra procurar um chaveiro, hein? Tá com ciúme, é? Não, é que essa bateção de boca tá atrapalhando minha concentração, né? Só isso. Você tem outra? Deixa de ser ridícula, Ana. Ah, pergunta simples. Você responde, eu entendo. Você tem outra? Eu não tô falando da tua mãe, não, hein? Semana será que a André e o Miguel transam, hein? Me humilhar daquele jeito no meio da rua? Aprendi a me tratar direito, pô. Eu não te trato direito? Meu amor, você tem tudo que você quer. Você tem vestido, você tem joia, você tem viagem, tem tratamento de beleza. O que tá te faltando, André? Amor. Andréia, eu não acabei! Desgraçado! Dá licença. Claro, vou jogar. Cláudia! Saudade! Eu tenho uma surpresa pra você. É? Eu vou te levar numa festa maravilhosa. Ai, não, Nestor. Tô sem espírito festeiro. Do Quênia pra cá são 16 horas. Deixa eu curtir minha fossa e o Benny terminamos tudo. Ah. Amor, vem cá. Ah, não. Vem. Para. Peraí, Ana. Peraí. Peraí, Ana. Tô pensando em fazer as pazes. Não. Dessa maneira só vai fazer com que eu perca a paciência com você. Ótimo, melhor certo. Sentir raiva do que não sentir nada. Ah, ah, olha aqui, eu não atrapalho você. Atrapalha pode... sim. Mas... Saudade de vocês. E eu. E a Alemanha? Alemanha? Porra, muito linda a Alemanha. Mas já saí de lá há 6 meses, né? Você tá vindo de onde, Tomás? Tô vindo de Londres. E Londres, como é que foi? Londres? Muito linda também. Como assim? Foi tudo lindo pra você? Lindo, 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 lindo como esse apartamento. Agora, legal mesmo foi Singapura, viu? Você teve em Singapura? Se eu tive em Singapura? Eu me casei lá. E cadê tua mulher? Tá lá, no Singapura. É o melhor puteiro de Londres. Meus dois únicos amigos nesse mundo. Eu vou dizer logo pra vocês o que tá acontecendo. Eu tô duro, tô sem grana, tô sem lugar pra ficar. Posso ficar aqui? Pelo menos uns dias? Tomás, eu tô escrevendo claro um livro. Claro que pode, Tomás. A gente tá com um quarto sobrando. Não, as coisas da minha mãe estão lá. Valeu, Ana. Eu te compro outro. Eu compro, eu compro, eu compro. Será que a sua vida se resume só a isso?
E a sua vida se resume a quê? O que é a sua vida, André? Não sei. Não sei mais. Você parou de desfilar porque quis. Você sabe muito bem que não foi isso. Não se faça de desentendido. Meu amor, vamos parar de brigar, vai. Vai, você coloca uma coisa, a gente vai pra essa festa, vamos? Eu não vou a merda de festa, coisa nenhuma. Para com isso, vamos nessa festa. Vai, me larga, vai. Onde é que você dormiu na terça-feira? Hã? Terça-feira? É. Como é que eu vou me lembrar de terça-feira, André? Foi o dia que a gente brigou, você sabe muito bem disso. O dia que a gente brigou. Nossa, a gente brigou, André. Que estranho. A gente não briga nunca. Ai, como você é, menino. Eu não sei onde eu dormi. Eu não dormi na terça-feira. Eu trabalhei. Você sabe que eu tenho que trabalhar pra manter o nosso padrão de vida? O seu padrão de vida, você tá querendo dizer, né? Porque eu só faço parte dele. É por isso que você quer que eu vá nessa festinha. Mais um objeto caro pra você exibir. Saco cheio. Qual o problema de eu querer exibir uma mulher linda e atraente como você? Hein? Tudo bem. A gente vai nessa festinha. Cláudia, essa festa vai te dar uma injeção de ânimo. Ai, tô tão interessante. Mas você é interessante. Você sabe tudo sobre sexo selvagem. Tá, o que eu sei de sexo selvagem não excita ninguém, tá? Vai nessa, vai. Experimenta pra pôr em prática. Eu vou tentar. Miguel! Porra, não reconheci! Tá bonito, tá bonito. André, Paulo Singer, o dono da agência. Muito prazer. Grande, mas vocês tinham que vir fantasiados. Não, mas eu estou. O senhor acha que eu me visto assim todos os dias? Mandou bem. Vamos lá. Tomás, o que você tá nessa mala, Tomás? As mulheres você já transou na sua vida? Não, essas extraviaram pelos aeroportos do mundo. Ai! Pô, deixa eu ajudar aí. Fui ladrão de carro. Existe maçaneta que resista a mim. O que vocês querem beber? A gente tem que comemorar a chegada do nômade arrependido. Mas me fala, Tomás. Além de assaltar carro, o que mais você fez? Fiz tudo, Carlinho. Tudo que você pode imaginar. Coveiro, comediante, cantor, tradutor, carregador de mala em hotel, cobrador, chofé de limusine, ladrão de carro. Não, tô me repetindo, não é ladrão de carro. Chofé de limusine, ladrão de carro. Negociante de arte, croupier, caixa de supermercado, entregador de pizza, gigolô. Gigolô? Just a gigolô. Então, o que vocês querem beber? Bom, tô vendo que a sua viagem foi muito proveitosa profissionalmente, hein, Tomás? Não, foi só uma viagem de prazer mesmo, Carlito. Tem cerveja, vinho, uísque. Calma, dá uma força aqui. Vai com fé, vai com fé. Eu disse que tem cerveja, vinho, uísque. Coragem. Aê. Beleza? Gente, eu disse que tem uísque, cerveja, vinho. Segura, hein? Então não bebemos merda nenhuma, ok? Isso acontece com frequência? Não, a fechadura tá assim desde a época da minha mãe. Não, eu tô falando de você ignorar, Ana. Você também ignorou, Ana. Bicho, você é o companheiro dela, não eu. Ou tô enganado? Cheguei aqui, você tava no maior quebra-pau, né? Não é o que você tá pensando. Alô? Não, não tá. Pra quem era? Era pra você, pensei que você não tivesse. Bom, dá pra me dizer pelo menos quem era?
Não sei, desligou sem deixar recado. Com certeza sabe que não adianta tentar falar com você. Ana, então por que você não deixa a secretária eletrônica ligada, pelo menos? Também não ia adiantar. Toda noite eu deixo um recado na secretária pra você. A sua mulher tá cansada de ser ignorada. Vai fazer alguma coisa a respeito? Bom, o que tá acontecendo com você, Ana, hein? O que tá acontecendo comigo? Eu não aguento mais ficar falando sozinha. Vamos resolver isso, então. O que você quer, Ana? Sexo, é isso? Não quero sexo, eu quero você. Onde é que é o banheiro? Eu queria tomar um banho. Não sou eu que vai resolver o seu problema. Qualquer um pode resolver o seu problema. Pode ser, já que o seu problema aparentemente não tem solução. Ah! Sim, agora sim você me deixou excitadíssimo. Vamos trepar! Vamos trepar! Que isso? Para com isso, não é assim que você vai resolver o nosso problema. Sai, seu cavalo, sai! Que isso? Tô avisando. Tô 5 dias sem tomar banho. Tô perguntando onde é o banheiro. Tô fedendo, cara. Dá uma olhada. Para com isso. Vou te levar no banheiro. Não. Deixa que eu levo ele no banheiro. Vem cá. Belito, deixa que ela leva. Que isso? Que isso? Tá me estranhando? Tô esquisitaço. Anda na frente, vai. Me, Tarzan, Rio Jane. Me, saiu, fica. Tarzan, o rei das selvas. Tarzan não aceita não como resposta. Meu Deus do céu. Escuta aqui, ô Tarzan, não me leva mal não, mas homem macaco por homem macaco, fico com meu marido mesmo. Miguel? Cláudia, o que você tá fazendo aqui no Brasil? Minha amada, minha querida, minha formosa! Vem! Onde você vai? Não sei, sair, correr, escrever na lagoa. Sei lá, aqui tá impossível ficar. Tá tarde, Carlos. Tomás tá aí. Você pode ser assaltado. Você fica aí pra fazer companhia pra ele. Com certeza vocês têm muito assunto pra colocar em dia. Ana. Você se arrependeu de não ter ido com ele? Com Tomás? Claro que não, você sabe disso. A minha vida e a dele seguiram caminhos muito diferentes. Eu fiz a minha escolha quando eu fiquei com você. Talvez o caminho de vocês dois tenha voltado a se cruzar. Ele é tão divertido, sexualmente sempre disposto. Ele é publicitário. É? Zoóloga. No Quênia? É. Fui estudar os primatas. Não sabia que namorar comigo ia te deixar complexada assim. Bobo. Não foi tão ruim assim, não. Nosso caso foi incompatibilidade de gênios. É, dois gênios juntos não ia dar certo. O que foi? Você arrumou alguém que te dobrasse ou não? Eu fiquei 2 anos com um americano, o Benny. Foi muito bom assim, enquanto durou, sabe? Mas depois ele quis casar e... E você, casou? Casei. O que, que é? Tá se fazendo de difícil, é, gostosa? Para! Se você der mais um passo, não vai sobrar nada nem pra Chita! Ah, é? Opa! Fica. Já acabei. É? Bacana, hein? Ai! A noite foi boa?
Ótima. Carlito. Carlito saiu, ele faz isso às vezes. Sai, de repente, assim, só volta cedinho. O louco, né? Epa. Estou com uma dor aqui, estou olhando pra baixo. Tá tensa? Eu marquei demais, tô sabendo. Falando de negócio com um monte de gente chata. Negócios. Ai, ops. Vai beber. Chato! Andréia? Cláudia? Não, não é possível. Deve estar muito bêbada. É a Cláudia. Ô, Miguel, o Nestor foi embora com um amigo, né, que ele encontrou. E ele acabou levando meus documentos, levou minhas roupas, enfim. Eu queria saber se vocês me dariam uma carona, né? Fica lá em casa, não tem problema. Como é que é? Não, não, não. Obrigada. Ah, não, imagina. Você não vai incomodar. Como é que eu vou deixar uma amiga de tantos anos, primeiro amor do meu marido, sem um teto, sem uma caminha? É bom que passa. Pô, aprendi uma massagem muito legal. Fiz um curso, né? Massagem ayurvédica. Ai. Ai, o quê? Ayurvédica. Até parece. Tô falando sério, você acha que eu tô brincando? Acho. Sério, uma massagem sensacional. Ela abre o chakra, sabe? Te dá uma ligação com a Terra, assim, com o cosmos. Astral. Astral. Esse lugar aqui não tá bom pra fazer essa massagem, entendeu? Não sei, essa massagem tem que ser feita com óleozinho que eu trouxe da Índia, sabe? Uma vela, incenso. É, o Carlos não gosta de cheiro de incenso. Vamos fazer no meu quarto, que o cheiro não sai. Sei lá. Doido esse quarto, né? Essas tralhas todas são da mãe do Carlos. Ela vende essas coisas. Deve ser caro. O apartamento também é dela, sabia? Saudade do Cirilo. Eu ia escrever Cirilo, mas... Machucou. Machuquei. Você provocou tempestades solares no meu coração, com as mucosas venenosas de sua alma de mulher. Você faz o que quer. Você me exasperou. Você não sabe viver onde eu sou. Então adeus. Anda logo, meu irmão!
Tô brincando não, anda logo, deixa eu só salvar o disquete. Anda logo, rapaz! Tá, não. Por aqui. Disquete. Se liga, hein? É isso? Você tá pensando que eu tô com ciúmes? Só que não é. Quem sabe você não descobre que a Cláudia é a mulher da sua vida? André, eu tô com sono. Você pode me deixar dormir, por favor? Como é que você vai dormir, hein? Doidão do jeito que você tá. Ou você acha que eu não sei que você tá doidão, hein? André, você para de fazer esse escândalo. Você vai acordar, Cláudia. É isso que você quer? Não, eu quero conversar, caramba! Conversar! Alguma coisa que não seja das suas campanhas maravilhosas. Eu, mulher, gente, quero conversar! Sabe qual é o nosso problema? A gente nunca faz nada juntos. Você não acha que a gente podia procurar alguma coisa pra fazer? Não sei, algum hobby, alguma coisa que a gente ficasse mais unido. Já sei, terapia de casal. Vou dormir na sala. Vai dormir na sala ou vai dormir na cama com a Cláudia? Calma. Chega. Calma. Já que você me tirou o sono, tem um jeito melhor de passar o tempo. Sai. Sai. Para. Eu vou te mostrar que na cama sempre tem alguém que fica por cima. Ocupada, tá? Não, já acabei, já acabei. Ela continua bêbada. Fui assaltada na lagoa. Tá vendo? Eu te falei. É loucura tu ser essa hora da noite. Deixou a porta aberta também. Não, não é. Não é essa. Não quero ver quem tem razão. Sou movida a paixão. Roupa jogada pelo chão. Sexo, amor, traição. O sol caindo no Leblon. Não, não diga nada. Deixa esse filme rodar. Massagem o quê? Ayurvédica. Ayurvédica? Ayurvédica. Você não tem noção do quanto que essa massagem pode ser eficiente, Carlito. Tomás? Foi. Ana, ele tá me explicando aqui, ó, a técnica de uma massagem ayurvédica. Você tá precisando de uma massagem, Ana? Eu não tô precisando de nada. Não tô precisando de nada. Carlinhos. Deixa eu te falar. Ela quer que você olhe pra ela, entendeu? Todo mundo percebe que você não dá a mínima, cara. Eu olho pra ela. Como assim não dou a mínima? Eu já falei... Ela sabe muito bem que eu tô passando por um momento muito difícil. Tô com 500 coisas na minha cabeça. Tô precisando escrever. Eu tô precisando de compreensão. Eu te amo. Te amo. Você sabe que eu te amo. E vice-versa, não acho. Ela também precisa de atenção. Uma mulher tá disposta a fazer qualquer coisa por você se você... Como faz que ela isso? Feliz. Que é essa de vocês ficarem discutindo mesmo? Não, não se mete, não. Peraí. Ela quer que você olhe assim com desejo, entendeu? Para de pensar só em você, cara. Ué, como assim? Olha... Que a Ana tá precisando de um amante e no momento eu não tô conseguindo ser. Como? Só isso. Que isso, Carlinhos? Como não tá conseguindo, cara? Claro, que você não quer. Que é isso? Que é isso? Quem sabe do que eu preciso aqui sou eu.
Sabe do que eu tô precisando? De ficar longe de vocês. Ana. Ao ovo. Que ovo? Meu amor partiu, cansou dos meus vícios. E mesmo que amanhã ele volte com outro feitiço, hoje o meu amor partiu e nada vai mudar isso. Meu amor partiu, cansou dos meus vícios. E mesmo que amanhã ele volte com outro feitiço, tô indo embora. Hoje meu amor. Depois eu passo pra pegar o resto das coisas. Qualquer coisa, tem um cartão de crédito aí. Acho que eu vou embora com você então. Não. Não? Você vai embora com ele? Vou. Quer dizer, não vou com ele. Eu vou pra casa do Nestor. Eu não queria ficar sozinha. Fica comigo, vai. O sol se escondeu lá fora, atrás de uma nuvem de água. Nas paredes nossa história, e no teto a minha tela de cinema. Nela eu ainda vejo nossa esgrima de língua. Ana, que isso, Ana? Vamos conversar, Ana. Agora você quer conversar, né? Ué? Ana, você tá me deixando, é isso? Não, não tô deixando você. Tô deixando esse apartamento, tô deixando as tralhas da tua mãe, as nossas brigas, a tua falta de atenção. Teu livro, não necessariamente você. E agora? Você quer essa mulher? É claro que eu quero. Então vai atrás dela, cara. Ana. Peraí, Ana. Ana, conversa com... Miguel, tá saindo de férias? É, conjugais. Eu também. Quer dizer, a Ana também. Então deve ter ido contar as novidades pra Andréia. Onde é que você vai ficar? Tomás, Miguel. Esse. Isso é o Tomás. Calil, foi mal, viu? Ah. Deu uma mexida aqui, mas... Facinho de arrumar. Valeu. Ué. Esquisito, né? Trocar uma mulher por dois homens. O problema é só acabar gostando. Não, mas... Se ela já tá hospedada aqui, eu posso não, ir pra outro não, lugar. Não, nem pensar. Não, você vai ficar aqui que eu tô muito feliz que você veio. Ai, a gente se consola umas às outras. A Cláudia também tá separada. É, né? Verdade, tô. Eu sou zoóloga, né? E eu tava pensando aqui, Andréia, que o homem é o menos desenvolvido de todos os primatas. É. Sabe por quê? Ele só se preocupa com a própria banana. Vai ser muito bom. Nós três aqui, a gente vai dar muita risada. É. Né? O mal da gente é que a gente ama demais, né? Gente, você tocou no problema, exatamente. É. Juro. Gente, eu amo muito, eu tenho uma facilidade pra amar, entendeu? Sim. Eu, por exemplo, eu posso falar no mesmo dia, tranquilamente, pra duas pessoas diferentes, eu te amo. É. Mas eu te amo, assim, pra valer, assim, de jeito diferente, ok? Eu não falo eu te amo pra ninguém há tanto tempo. Ai, que coisa mais triste. Coitadinha, ai, é mais triste. É, mas a coisa vai mudar. Tudo pra cima. Bota pra frente, cadê mudar? Salsichas Cometa, a melhor do planeta. Tô falando, meu irmão, era pra ser uma piada, os caras adoraram. E um, e dois, e três, e quatro. E um, e dois, e três, e quatro. E um, e dois, e três. E vocês estão me enrolando, eu vou aí. E um, e dois, abaixa, fica e fica.
Carlito, vai aonde? Fica aqui com a gente. Atrapalha, tá atrapalhando. Tô tentando escrever. Você não tá curtindo ficar com a gente? Cê... Atrapalha. Não. Aproveita, relaxa que a casa é nossa. A casa é nossa. É, aproveita, não tem mulher pra atrapalhar. Se me permite uma correção, não tem esposa pra atrapalhar, porque mulher e esposa são duas coisas completamente diferentes. A mulher é bom. Bom, eu gosto, né? Não, sabe que você tem razão? Não, por quê? Se ela não resolveu sair, o azar dela. Claro, meu irmão. Ó, Andex explode. Isso. E depois ficar pensando em ex é ridículo, hein? Vamos aproveitar pra fazer tudo que a gente não pode fazer quando elas estão aqui, entendeu? Arrotar, peidar... Não, peidar não. Peraí que vocês estão dissolvendo pro negócio aqui. Tá... Ai, eu tenho medo de estouro. Homem é impressionante, cara. Separa, vira vagabundo. Vamos fazer um brinde. De mulheres. Ah, cara, esquece esse tema. Não, as mulheres sim. A falta que elas vão sentir da gente. Mulheres, eu fiz um par. Separa que eu vou malhar. Que eu não quero malhar, não. Quero beber. Não, vamos fazer um brinde. A quê? Aos homens. Ah, não, homem não. Ah, sim, aos homens sim. Pra que eles sofram com a nossa ausência. Vai, pode ser. Deve ser verdade. Só faço o que te der vontade. Chega bem no pé da orelha e sempre me aconselha. Tá pegando aí, Miguelito? O que vocês estão fazendo? O dia inteiro na piscina, já bebendo. Deve estar sentindo a nossa falta, né? Eu fiz um pacto com o bar. Astral, que beleza! Não. Vem cá, coisa feia, hein? Bisbilhotando as ex, cheio de ciúminho. Logo você que dizia que a Ana ficava atrapalhando seu trabalho. Mas ele não tem culpa porque elas estão provocando. Provocando eu não vi, não. Ali, ó. Deixa eu ver. Ó. Nossa, meu Deus, elas estão gostosérrimas, assim, tão uma coisa mesmo. E agora embaçou. Peraí. Não fica olhando minha mulher, não. Tá maluco? Que tô... Ex-mulher, tá? Não tô olhando a Ana, não. Eu já cansei de ver pelada. Eles namoraram, tio. É, eu na verdade convidei a Ana pra viajar comigo, mas ela preferiu ficar. Já devia estar encantada aí com o nosso amigo intelectual. Quem era? Um amigo da Cláudia, mandei subir. Amigo homem, é? O que, é que a gente vai lá pra dentro? Imagina, é o Nestor. Ele veio trazer as coisas que eu esqueci na casa dele. E o seu amigo é bonitão? Ele é lindo. Isso é bom. Cirurgião plástico. Cirurgião plástico, muito bom. E gay. Não tenho preconceito? Conserto isso, vai. Oi, Cláudia. Eu demorei um pouco por causa de uma cliente. Bobagem. Entra aí. Tchan. Oi. Deixa eu apresentar pra vocês. Essa é a Andréia, a Ana Nestor. Oi, tudo bem? Linda. Tudo bom? Ah. Maravilhosa. Ele não é lindão? É. Olha que eu tiro o silicone que eu botei. Hein? Ele é terrível. Ué, eu achei que você tinha dito que ficar bisbilhotando o ex era ridículo. É, mas acontece que agora tem um cara lá com ela, viu? Cara? Quem é esse cara? Quem é? O entregador de pizza? Parece que não. O André não ia fazer isso, André. A gente se separou uma semana. Ah, nem a Ana. A Ana tava péssima. Tava carente. Você acha que elas... Olha, eu não acho nada. Acontece que mulher, quando tá carente, corre o risco de parar na cama do primeiro homem que aparecer, entendeu? Sequinho, que alegria. Gostei. Não, obrigado. O álcool faz mal à pele. Ai, meu Deus. Não pode fazer mais nada também, né? Não pode. Queria tanto colocar silicone. O que, que você acha? Ai, Andréia, por favor. Uma mulher linda que nem você usar silicone nisto. Imagina, se a Andréia vai botar silicone, eu vou fazer o quê? Me suicidar, né? Você tá linda. Aliás, eu nunca entendi por que você parou de fotografar. Não tô afim de falar sobre esse assunto, ok? Meninas,
Vocês três são maravilhosas. Ah, obrigada. Ele que tem. Isso. É claro que sempre tem alguma coisinha aqui e ali pra melhorar. Como assim? Inspeção geral agora. Vamos ver. Seja sincero. Gente, fiquei nervosa. Pode falar seríssimo aqui. Pode ser sincero. Unidunite. Então, não são muito pequenos? Ah, não. Que isso? Que estão tirando a roupa pro cara. Deixa eu ver isso em detalhes. Não vai ver nada. Eles são lindos, mas não são assim um modelo turbinado 2004. Dá pra tirar essa tatuagem aqui sem ficar cicatriz? Por isso que isso não vai ser problema. Ah, estou... Queria saber se dá pra ficar com uma bunda de negona. Pode olhar. Peraí. Não quero mais ver essa baixaria. É, também não quero mais ver essa baixaria. Eu quero. Ô, Miguelito, com todo respeito, mas que corpinho que tem tua ex, hein? Aqui, ó. Mulata, tá bom pra tá você? Tá ótimo. Cadê o upgrade? Que é isso? Lia. Ah, o que eu tava falando? Comigo, hein? Isso merece uma retaliação. É maravilha pura, me dá beijinho na boca. E quando o samba corre, o sangue dela. E quando o samba mora no corpo dela. Tá demais aqui! Quer dizer que era só comigo que ele não queria transar, né? Acreditando que eles levaram esse bando de cachorra pra lá. De quem é o de barba? É, porque é um pedaço de maçã, um arraso no pedaço. Meninas, se vocês me permitem, eu tive uma ideia. Estão abrindo a cortina de novo. Maravilha! Que é essa? Chato isso. Que é isso? Tá aqui. Não tá respeitando mais, não, pessoal? O quê? Caraca. Ô, André! O pessoal tá vendo, hein? Aqui, ó. Enlouqueceu. A voz, repassa o tempo que eu te dei. Inevitavelmente vou me ver tentando provar que sim, mas o tempo mudou pra mim. Nós sem você, canções vêm me servir.
soltar os braços, desfazer carinhos viciados em você. Um dia percebo o fim, boca que eu nunca vi, espera por mim. Culpas tão inocentes, rastros vão se apagar. Quais serão meus desejos? Atração. Passando uma. Vou te explicar. Eu saí de uma enrascada e entrei em outra. Não, porque a última pessoa que eu pensei que eu fosse encontrar na vida aqui era o Miguel. E ó, como ele mudou, sabe? Ai, gente, o Ben, eu sei que ele me ama. Ele quer casar comigo, mas eu fico apavorada. Como é que eu vou colocar a minha vida na mão de uma pessoa? As pessoas mudam. Você entende? Os seios dela tomaram conta de minha visão como se não houvesse outra forma no mundo. Seios rosados, pequenos, delicados e ao mesmo tempo onipresentes. Dois pequenos montinhos concentrando todo o foco da minha existência. Dois pequenos montinhos. Ai, que horror. Quem foi que me chamou para escrever sobre Xúria? Mas o que está acontecendo aqui? Você trocou a fechadura da porta sem me avisar? Não posso mais entrar na minha própria casa, é isso? Gente, que nojo. Carlos Fernando, o que está acontecendo? Eu devia ter te avisado, mãe, mas... O que você está fazendo aqui, mãe? Mas eu não posso mais vir dar um beijo no meu próprio filho. Pode. Com toda saudade de você, querido. Está tão pálido. Deixa eu ver. Eu acho que você está começando a ficar com anemia. Isso, mãe. Ih, está ficando de pochete. Isso, mãe, precisa para. Andar na lagoa. Olha aqui a pochete. Ô, querido, você tá bem? Tô bem. Eu vim pegar uma daquelas peças de porcelana da Companhia das Índias. Arranjei com um prator. Posso entrar lá ou vai perturbar a esposa? A esposa não está mais em casa. Por quê? Não mora mais aqui. Separaram. E vai rolar a festa! Isso, mãe! Isso, mãe! Obrigada a todos os deuses, todos os protetores do universo. Foi a melhor coisa que poderia ter acontecido na sua vida, meu filho. Não, mãe. Foi a pior, porque eu tô péssimo. Oi, Arinha. Como é que vai essa beleza, essa força? Como é que tá? Ai, show, querido. Quanto tempo. Tudo você bem? Viajou, demorou tanto, chegou quanto? Tô alguns dias aí já, né, Carlinhos? Tô praticamente morando aqui. Muitos dias, né, Tomás? Ai, eu morrendo de saudades, contando os dias que você estava pra chegar, querendo saber. Exagero, tá exagerado. Mas, isso. Mas, Carlinhos, eu tenho o Tomás como se fosse meu filho, você sabe disso. Claro, aliás, é uma pena, porque ele é lindo. Você sabe também que se você não fosse mãe do Carlinhos... Tomás. Ele ia querer que fosse minha mãe, é isso. Isso. Olá. E esse é quem? Miguel Leibovitz. Prazer. Yara Fernandes. Encantada. Mamãe. Ah, prazer. Prazer é meu, Miguel. Esse apartamento tá uma beleza, tá uma festa, tantos rapazes charmosos.
Você vê aí, não vai trazer mulher pra cá pra fazer orgia, pra fazer essa merda de swing, porque o síndico me conhece. Tá? E muito bem. Ana! Peraí! Peraí! Olha lá. O que foi, Tomás? Desde que você brigou com o Carlitos, você tá todo esquisito comigo. Só queria te dizer que não tive culpa do que aconteceu entre vocês. Eu tô confuso também. Mas eu ainda amo o Carlos. E a gente? Não tem a gente, Tomás. Não tem a gente. Posso não saber porque eu fui embora. Mas eu sei muito bem porque eu voltei. Não sabe nada. Eu fiz um pacto com o barco, desde o balacobaco. Quero sorriso que eu me dá. Chega mais pra cá. Isso aí, aí. Saiu do buraco. Eu fiz um pacto com o barco, desde o balacobaco. Essa aqui? Cara, o sorriso que eu engato, saiu do buraco. Tem que ter felicidade, deve ser da idade. Só faço o que te der vontade. Chega bem no pé da orelha e sempre me aconselha. Só faço o que te der na telha. Tem que acreditar no okay, tal, valeu. Pra virar o barco. Que Dionísio sabe o caminho. Fiz um contrato e se eu cumprir eu não empaco. Pra ter coragem de largar o que me enche o saco. Eu fiz um pacto com barco. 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 Olá. Olá. Cadê a Ana? Tá aí? Tá dormindo. Você quer que acorde? Não, faz isso. Posso entrar? Pode. E eu tenho. Nossa! Que gata! Obrigada. Quer café? Tem gelo? Tem. Opa. Alô? Oi, ela mesma? Oi, Carol. Como é que é? Uma campanha? Não, Ana, não me falou nada. Ela mandou um book? Meu book? Olha, Carol, desculpa, mas eu não tava esperando. Eu vou ter que pensar, tá? É, eu te ligo. Tchau, um beijo. Tô matando, Ana. O que você quer mesmo? É gelo, né? Isso. Oi, baixinha. Alô? Cláudia? Oi, Miguel. Tudo bom? Tudo bem, você? Tudo. Ô, Andréia, como é que tá? Ah, tá se erguendo, né? E você, como tá? Tô bem. É. Eu não sei. Eu tô confuso pra cacete. Posso passar aí pra gente conversar? Pô, eu adoraria. Tá bom, um beijo. Você quer levar isso? Não, é muito. A não ser que você queira me acompanhar. Aí são dois copos e duas pedrinhas de gelo. Ah, então era pra isso, gelo. Me acompanha? O que você tem aí? Absinto. Absinto? Nunca tomei absinto. Sempre tem a primeira vez. Saúde. Nossa, Miguel, que cara. Quer beber alguma coisa? Não, obrigada. O Tomás e o Carlos não estão aí, não? O Carlos está na lagoa e o Tomás... Não faço a menor ideia. A Andréia está sentindo minha falta? Você está sentindo falta dela? Engraçado isso. As duas mulheres mais importantes que já passaram pela minha vida resolveram se unir contra mim.
Miguel, você é tão dramático, as duas mulheres. Miguel, ninguém se uniu contra você, não, querido. Nem a favor. Claro, né? Depois do que você fez, nem poderia. Que delícia isso. Tem gosto de anis. Não, e o bom sabe o que é? Que você não precisa beber muito, assim. Porque como sobe muito rápido, você fica doido muito rápido, entendeu? É, isso que é o perigo. Vai dizer que sim, que você não gosta de um pouco de perigo. Ah, não. O que eu já passei na vida tá de bom tamanho. Mas sabe que olhando você assim, eu sinto falta de um perigo aí na área. Ainda mais uma mulher linda como você. Escuta aqui, você não veio atrás da Ana? Você sabe que ela me conta tudo, né? Ah, eu sei, mas eu vim me despedir, entendeu? O que é que a gente fez com a nossa vida, né? É. O que a gente fez? Assim, quanto mais eu falava pra ela assim, para, criatura. Para, pelo amor... Para! Mais excitada ela ficava, você entendeu? É muito safado, isso sim. Foi por isso que você voltou pro Brasil, né? Imagina, tá bom. Você tá... Que isso? Você... Tô te conhecendo já. Você quer que eu mostre pra você? Filhos da puta. Você não tem que ver isso. Peraí. Ei. Quer saber? Ah. Você tem toda a razão. Eu não tenho que ver isso mesmo. Claro. E quer saber mais? Cansei. É? Cansei de ser boazinha. Cansei de ser a tontinha. É. Agora eu também quero. Também quero. O quê? Você. Você é muito linda, sabia? Ai, sou mesmo. Ai, gostosa demais. Me fala mais. Precisa ser muito burro, realmente, pra deixar uma mulher como você escapar. Esquece ele. Nossa. Tinha esquecido como isso era bom. Pera, Miguel, para. Para, para, Miguel. Miguel, e tudo que você acabou de me falar da Andréia, né? Eu sei, mas isso não impede a gente de transar gostoso. Sou uma idiota mesmo, né? Ô, Cláudia. Eu marquei Cláudia. Demais. Tô sabendo. Cláudia, Cláudia! Só vendo. Conta nada pra Andréia, né? Mas agora faz um frio aqui. Me responda. Não sei, eu tava dormindo. Ela deve ter saído. Oi, Miguel. Que você quer agora, Miguel? Eu vim pegar uns ternos aí. Isso aqui é minha casa. Vai pegar seus ternos, vai. Pode deixar que eu não vou contar nada pra Andréia, não. Que isso aí? Que canalha. Pelo amor de Deus. Miguel! O que foi? Não, é que eu acho que chegou uma roupa tua, tá lá na lavanderia, chegou da tinturaria. Depois eu pego isso. Que isso? Miguelito, isso! Eu pensei que você fosse minha amiga! Pra que isso? Eu sou sua amiga, você tá falando! Eu vi vocês dois se pegando, eu vi! Amigo, peraí! Ô, meu
Doida! Para com isso, gente! Vai sair! Doida! Traidora! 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 Tá querendo me matar, compadre? Tá maluco? Tá maluco? Vocês estão doidos? Peguei os dois transando, pô! Não, peraí, Carlos. Peraí, Carlos. Não foi com a Ana, Carlos. Foi com a Andréia. Me mato! Eu posso pegar esse bife? Não, é meu. Mas você não vai comer? Não importa. Pode passar o sal, por favor? Achei que a senhora não gostasse mais de colocação na comida. Mudou de ideia? Gente, peraí, para. Só que tá ridículo, né? A gente tá precisando conversar. Não sei por quê. Se você quer encher a sua comida de sal, o problema é seu. Tô falando disso aqui, Ana. Eu sei. André, olha só, não sei o que você viu, tá? Mas eu posso te garantir que não rolou nada entre Miguel e eu. Ah, é? Só que eu vi vocês dois se abraçando. Eu vi. Claro, você viu certo. Você viu um abraço. Foi isso mesmo. Que abraço, hein? Desculpa, foi mal. Tô muito sensível. Pelo menos ela não foi pra trás da escultura com ele, né? Ah, olha só quem disse, como se você já não tivesse feito isso. É diferente. Nós temos uma história. Eu sei que você já me contou milhões de vezes. Acontece que eu fiquei nervosa quando eu vi a Cláudia agarrando o Miguel. Agi sem pensar. Mas sabe que foi bom? Eu imagino. Se tem uma coisa que o Tomás sempre foi bom... Não, não é isso. Quer dizer, é isso também. Você tá bem, Cláudia? Pra completar, acho que eu tô grávida. Hã? Alguém quer uma cervejinha? Eu não sei como eu não quis. Peraí, peraí. Pô, tem uísque também, se você não gosta de cerveja. Gente, brigar não vai levar nada, hein? Como é que você fez isso, Tomás? Eu sou homem, cara, sou homem. Foi ela que me agarrou. André te agarrou? André te agarrou. André não tem o menor interesse em sexo. Não foi o que pareceu. Calma, Miguel, calma. Que isso, porra? Miguel. Foi você que provocou, não tinha nada que ficar agarrando a Cláudia. Não era pra André ter visto isso. Mas viu. Viu. E depois, é difícil resistir a uma mulher como a sua. Obrigado. Nada. Não, peraí, peraí. Que isso? Senta aí, Miguel. Pô, Tomás. Não, é verdade, né? A gente faz um negócio desse com um amigo. Hã? Como é que eu ia me sentir se eu pegasse você transando com a Ana? Que isso, Carlinho, tá louco? Eu, hein? Deus me livre. Minha menstruação é atrasada 1 mês e meio. Enjoo. Mau humor. Sono. E aí, o que você vai fazer? Sei. Mas eu acho que eu vou tirar. Não dá, gente. Pra mim não vai dar. Como é que eu vou ter esse neném sozinha? Sabe, e minha carreira? Eu acho que você não devia fazer isso. De coração. Eu acho que você não devia fazer isso. Eu também, mas é que a decisão é dela, né? Eu sei que a decisão é dela. Acontece que aborto não é uma coisa tão simples assim. Se dá alguma coisa errada, você não tem nem com quem reclamar. Aconteceu isso comigo. Eu não posso ter filho. Eu não tive coragem nem de contar pro Miguel. Ele não sabe.
nunca entendi o que aconteceu. Foi um aborto, pô. As mulheres fazem aborto o tempo todo, né? É isso. Aí ela, de repente, largou a carreira. Ficou estranha. Evitou, não sei. Parecia que não sentia mais prazer. Miguel me tocava, não sentia nada. Não sentia prazer, não sentia mais tesão. Comecei a me achar uma bosta de mulher. Você acha que foi por isso que você parou de fotografar? Foi, claro que foi por isso que eu larguei. Bom. Só que hoje de manhã eu não sei o que aconteceu. Que quando o Tomás me tocou, eu comecei a sentir de novo. Eu comecei a ficar excitada. Foi bom. Tomás é tão bom assim, é? Coisa séria. Ele confirma a minha teoria do O positivo. Que teoria? Doador universal, aquele cara que manda bem, mas não é com uma, não. Manda bem com todas, entendeu? Chegou, levou. Ninguém consegue resistir. Vulgo pau de mel. Exato. Aliás, Andréia, eu tava puta. Eu não tô mais, não, tá? Pode ficar com consciência limpa. Justíssimo. Realmente, todo mundo deveria ter o direito de experimentar. Pode ficar com a consciência limpa. Muito obrigada, amiga. Que ele me fez descobrir uma coisa muito importante. Ele fez eu descobrir que o meu desejo não tinha morrido em mim. O que morreu pra mim foi o Miguel. Ah. Você ficou surdo? Eu tô tocando há horas. Sabe que horas são? Hora, hora, hora de colocar uma ordem nessa bagunça, olha só. Que horror, essa decoração, tá um hoje, mãe. Tá bom, desculpe. Essa casa é minha, tá? Não, Carlos Fernando. Essa casa é minha. E se você não cuida direito dela... Você andou bebendo. Andou. Você agora deu pra isso, né? Olha só. Amanhã eu quero uma cópia da chave dessa casa. Amanhã na minha mão, tá? Olha, amanhã você vai ter uma cópia dessa chave e você vai ter a casa, porque eu vou sair daqui. Como vai sair daqui? Que ideia é essa? Sai daqui, vou alugar um apartamento. Quer alugar um apartamento? E o livro? Você tá escrevendo um livro. Eu parei com o livro, mãe. Vou ver se eu reconquisto a minha mulher e eu tenho certeza que ela quer um homem que pague o seu próprio aluguel. E eu posso saber como é que você vai pagar seu próprio aluguel? Pode. Eu vou voltar a dar aula de literatura na faculdade. Ah, meu filho. Então, olha, pode dar tchau. Tchau pra essa linda vista da lagoa. Porque com aquela merreca que eles te pagavam, você só vai conseguir pagar aluguel num conjugado da Tijuca. Viu, meu amor? Alô? Ana, desculpa. Me perdoa, desculpa. Eu tô ficando repetitivo, né? Eu te amo, Ana. Ana, eu te amo. Tá, tô indo pra aí. Peraí, você tá de pijama, doida? Tomás, acorda, Ana tá vindo aí. É? Ana tá vindo aí, Tomás, acorda! Ana! Eu vou pro meu quarto, vai. Tá? Você arrebenta, vai. Aí, tá? Ela é sua, sempre foi sua. Tomás. Eu só queria te agradecer. Agradecer pelo quê? Queria te agradecer porque... por ter sido o amigo que você foi, por ter estado do meu lado o tempo inteiro. Não. Tudo certo. Você sabe que por um momento eu pensei... que você, correndo atrás dela, cheguei a ficar com ciúme. Mas aí eu... logo vi que você não seria capaz de fazer isso. Hã? Ana? Fala.
olha pra mim. E me diz que vocês não transaram. Carlinhos, deixa eu... Deixa eu te explicar um negócio. Carlos, não foi bem assim. Não, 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 não é bem assim, não. Não é não, Ana, porque o Tomás, ele gosta de dormir com a mulher dos outros, é por acidente. Não é, Tomás? Sai daqui! Sai! Você também, Ana, sai! Vem. Falei com o Benny. E aí? Ele ficou chocado. Não, porque primeiro eu fujo, né? Depois eu ligo pra ele e digo que ele vai ser pai. Ele disse que assim que ele puder, ele vem pro Brasil pra gente poder conversar. Parabéns! Isso merece uma comemoração. Uma dupla comemoração, né? Dupla por quê? Ué, por causa da Ana. Droga, gente, que droga. Ele não vai me perdoar nunca. O que foi? Vocês são tudo que eu tenho, sabia? Mais próximo de uma família que eu já pude ter na minha vida. Eu tentei ficar longe de vocês, mas não consegui. Por isso que eu voltei. Belo jeito de mostrar, né, Tomás? Pô, para de ser cabeça dura, cara. A Ana não traiu você. Ela pode até ter transado comigo, mas ela nunca traiu você, nunca. Olha aqui, para de ficar jogando na minha cara que você transou com a Ana. Mas pro intelectual que sabe das coisas, você não sabe merda nenhuma, né? Nada. Trata tua mulher como trata teu livro. Olha aqui, Tomás, você podia ter ido atrás de qualquer mulher no mundo. Menos da Ana. Ele não foi atrás de mim, aconteceu. E a culpa é tão sua quanto minha e dele. Agora quer dizer que eu sou o culpado de vocês dois terem trepado na minha cama? É isso? Não é isso. Sai, Tomás, sai. Pera, deixa Ana, eu falar pra Ana, você. Sai. Deixa eu falar com você. Sai, sai do lado da minha casa. Sai. Deixa eu conversar com você. Não, sai, Tomás. Deixa eu falar com você! Você não percebe, hein? A Ana preferiu você. Fui eu que tive que ficar longe de vocês, longe dela, durante 7 anos. Fui eu que tive que ir embora, não você. Sua vida não me interessa mais, Tomás. Vai embora. É uma pena que meu melhor e único amigo tenha mudado tanto. Tanto. Come on, baby, let's go.
Oh, sorry. Tava justamente deixando um bilhetinho pra você. Acabei de escrever. Um bilhete? Vai viajar? Vai pra onde? São Paulo. Eu fui contratada pra fotografar a campanha da Feminino Plural. E a gente? Eu fiquei lembrando do quanto que a gente já se amou. Você tinha maior paciência comigo. Dizia pra eu não ter medo que você ia me explicar o mundo, lembra? Você não acha que a gente podia tentar mais uma vez? A gente pode tentar ter um filho. Tarde demais. Umas roupas. Tá. Você desistiu mesmo do livro? É. Desisti. Acho que... eu não consigo escrever com a minha imaginação. Você é tão bom escritor. Você não devia desistir. É, mas esqueci. Nunca foi o livro que eu queria escrever. Eu acho que eu sempre tive que escrever sobre uma coisa que fosse real, uma coisa que eu tivesse vivido. Eu comecei uma história agora. Tá tudo aqui, assim, na minha cabeça. Vai demorar um pouco que eu arrumei um emprego. É sobre... amor, sexo, traição. É uma história de um casal. Não, aliás, é uma... uma história de três amigos. Eu tô um pouco insatisfeito com o final. Por que a gente não reescreve o final? Amigo, vai me desculpar, mas ninguém atende. Eu não posso deixar você subir. Conhece o Cirilo? Carlos! Ana! Ana! Oh! Oh! Ana! Oh! Ana! Legal, perfeito.
leva mal, não, mas homem macaco por homem macaco, eu fico com meu marido mesmo. Que vai rolar a festa. Roupa jogada pelo chão. Sexo no braço. O sol caindo no leblon. E um, e dois. Não diga nada. Deixa esse crime rodar. Deixa essa estrela brilhar. Não quero nem saber. Eu sei que sempre vai. Outra cena de cinema acontecer. Que isso? Tô avisando. Assim podia ser tomar banho. Tô perguntando de um banheiro pra fazer água. Dá uma olhada. Nem quero muito ver linda, quem tem razão. Ai, sou movido a paixão. Legal mesmo foi Singapura. Roupa jogada pelo chão. Você teve o sexo amor traz. O sol caindo no leblon. Não diga nada. Deixe esse filme rodar. Deixe essa estrela brilhar. Não quero nem saber. Eu sei que sempre vai. Outra cena de cinema acontecer. Deixa esse filme rodar. Deixa essa estrela brilhar. Não quero nem saber. Eu sei que sempre vale a pena. Outra cena de cinema acontecer. O que foi? Vocês estão tirando a roupa pro cara. Deixa eu ver isso em detalhes. Não vai ver nada.